Como é que é? Você ouviu? Eu quero ovos! Ovos de víbora! Esses merdinhas irritantes não vão embora! Essa terra é minha! Eu cheguei primeiro! Como eu disse, me traga ovos de víbora e eu vou fazer com que eles nunca mais voltem! Provocar cobras não estava nos meus planos para hoje. Mas isso pode mudar. Uma recompensa? Sim. Entendo o que quer dizer. Traga os ovos e isso será providenciado. Ovos de víbora! Chegando, agora eu posso sentir mais ovos, mais! Sim! Eu sabia que ia me arrepender. Quase botei minhas tripas pra fora. Oh, como eu queria ver a comoção que eu causei lá em cima. Minha recompensa, antes que eu morra sufocada. Como combinado. Então, você não tem nada a dizer após tamanha abundância gasosa? Foi de tirar o fôlego.
É bom não me verem. Melhor pôr o capuz.